noite. Meu nome é Blenda. Meu primeiro relato sobrenatural aconteceu quando minha madrinha morreu. Minha família quase toda tinha viajado para Fortaleza. E eu fiquei em casa com meu irmão e o meu primo. Como estávamos somente nós três em casa, tivemos que fazer algumas modificações em nossa rotina. A casa era toda nossa. Então, meu primo ficou dormindo em meu quarto, meu irmão em seu próprio quarto, e eu fui dormir no quarto da minha mãe. Durante o dia, tudo ocorreu normalmente. E então, a noite chegou. Era quase meia-noite. Depois de fecharmos a casa, fomos dormir. Fui para o quarto, fechei a porta e percebi que os rapazes já estavam dormindo. Então, eu escutei umas passadas indo do meu quarto para o banheiro. No momento, nem liguei. Imaginei ser algum dos meninos que haviam levantado. Eu estava sem sono, pois costumava dormir bem tarde. Estava mexendo no meu celular e lendo. O tempo passou e por alguns minutos eu acabei cochilando um pouco. De repente despertei e percebi que as passadas estavam indo da sala em direção ao meu quarto. Fiquei atenta, ouvindo os passos. Demorou pouco. Eu escutei os passos se aproximando em direção ao quarto de minha mãe, que era onde eu estava. Então, comecei a prestar atenção naquele barulho, no som daqueles passos. Sabe, quando você conhece bem uma pessoa que consegue identificar até o som de seus passos? Sabe quando, pelo caminhar da pessoa, o som que ela faz, seus passos, você consegue identificar quem é? Pois bem, eu consegui identificar aqueles passos. Não eram meu irmão e nem meu primo. O som daqueles passos era da minha falecida madrinha. Eu saberia reconhecer a quilômetros o som que ela fazia ao caminhar. Eu sabia que era ela. Eu tinha certeza. Escutei um arrastar de chinelos indo da sala para o meu quarto, mas não houve barulho de porta se abrindo em canto nenhum. Fiquei atenta, um pouco nervosa até. O meu rosto estava virado para a porta, e eu, sentindo aquelas passadas se aproximarem em direção a mim, eu peguei o celular e virei para o local tentando iluminar um pouco o ambiente. Não tinha nada lá. De repente, eu comecei a sentir um odor diferente surgir no quarto. Era um cheiro parecido com rosas. Lembrava um pouco o cheiro de algodão doce. Então eu levantei e acendi a luz do quarto. Abri a porta e fui para a sala. Observei tudo por lá e não vi nada de diferente. Voltei para o quarto onde meu primo estava e ele permanecia dormindo profundamente. Verifiquei meu irmão, que também dormia. Então eu comecei a pensar, analisar toda aquela situação. Se os passos eram da minha madrinha falecida, disso eu tinha certeza. Então, toda aquela situação que eu ouvi só poderia significar uma coisa. Minha madrinha foi me visitar. Acho que ela veio se despedir. Se você gostou desse vídeo e tiver alguma história parecida, envia pra gente. E não se esqueça de compartilhar com seus amigos e nos seguir nas redes sociais.